Está começando. Que bonitinho. Igo, tá aí? Igo? Que é? Consegui. Ah, moleque. Que um hack. Falou alguma coisa, Igor? Alguma coisa aí. Ah, moleque, aqui um. Tá fazendo o quê? Quê? Almoçando? Entra na live aí, doido. Ah, moleque. Mentira, vou chamar não. Joga aquele rápido possível, porém rápido, modo Zaran. Ai, meu Deus! Tá melhorando. Só como. Não tem. Igo, Deck, Wendel, Carlos, Fernando. Qual a configuração que você botou lá para poder upar o vídeo? Qual? Hã? Quê? Qual a configuração que você botou lá o vídeo? Ah, mas eu não sei. Tá upando até 480p só. 480? É. Tá bom. E a mãe? Tu tchá tchá, tchá tu tchá tchá. Vitinho já abriu o um negócio aqui. Manda pros amiguinhos aí, mano. Ah, eu sou um liveista, um liveiro. Mas agora pra Jojoca. Igor, tenho que te contar um negócio. Para. Mas você não é feio. Caralho. Mariana Luma. Mandei pra Mariana. Que merda. Minha garganta. Caralho, barulho no correio caiu. Quê?
Quem caiu? No correio. E Deck, bota seu telefone pra assistir minha live. É Aran, pô, só tô testando aqui o FPS. Assiste eu jogando aí pra você ver como é que o mestre manda. Caralho, uma bateção de prata, pá. Você é um ninja. Daqui a pouco tá que nem Vitinho cortando prato aí. Depois tijolo. Só não tá sincronizado, tá 100% ao vivo aqui não. Não, mas tem que ter esse delayzinho. É bom ter. Ah, você que botou o delay? Por quê? Eu gosto. Lucas, vem cá. Agora. Preciso do seu telefone pra te mostrar um negócio. Agora não dá, eu tô no meio do desafio da Bruxa Sombria. Então cabe lá e vem cá. Contar até dois, né? 15. Eu tive que tirar o som do live, fez acontecer 3 vezes. Ah, então comentando no vídeo lá e você não tá respondendo nem. É, porque eu só tenho uma tela, né? Me arranja outro que a gente conversa. É nesse caso, geralmente cara, o pessoal ali faz. Eles têm alguém pra responder os comentários. Quem é o Alisson? Mano, quem é esse que você tá jogando? E aí, gente? Ai, mano, o salve pro canal Zica do Baile. Caralho, você não precisa fazer isso, filha da puta. Meu ouvido tá bem ainda. Ô, caralho, mas e, mano, tô jogando DBO assim. É só chamar. Gogodu, vamos duo também. Tem problema, não. Pacou, sabe? Que foi isso aí? Bateu na Nive aqui que ela chegou. Ninguém acerta nada nos caras, né? Ó, vou tacar e vou acertar. Viu? Sou um acertífero. Acerteiro. Já dou. Tá eita. Ah, que escroto, mano. Lá fica atrás é muito bosta. Depois eu vejo como é que atira. Ó, vou dar aquela rodada aqui, ó. Só pra. Viu? Sangra até morrer. Eita porra! Que ele. Compartilha lá, compartilha lá. Gente, tem muita gente compartilha, comentando. Ih, vou botar o Luquinha pra responder as pessoas. Ih, deu flash. Ai, socorro! Matar o cara que é bom, ninguém quer. O FPS aí tá bom? Tá. Tá ruim não. Vou ou não vou? Essa é a questão. Ih, rapa! Ah, como ele vai? Menino, que bonitinho. Léo Tendal, que é o capeta que tá falando isso. Ah. Gogudu e Alisson, só mandar solicitação aí que a gente joga, filho. Te bota aqui na cara os cacete. Só não puxa assim igual eu. Roda-roda Jequiti. E mano, e mano, devagar comigo. Eita, pô. Vou lançar aquele puxadão em 2, 3, 2, 1. Ih, vai batendo a casa do caralho. Postei a live no Facebook. Ih, caralho, que doideira. 2, 3, 2, 1. 2, 2, 1. Ih, papaquil do caralho, filha da. Naquele level farm.
Meu irmão é doente, tá na sala gritando um ser maligno do mal. Que isso, meu Deus? Devagar aí. Oba! Leão. Opa! Não, tô... Fiquei sem mana! Mãe! Tem pessoas assistindo. Tem um moleque que jogava DBO, acho que jogava DBO comigo. Olha isso, ó. Não perto nada. Duas pessoas agora assistindo, três de novo. O balde de ouro. Depois o... 8 mil dinheiro. Aham. Uhum. Depois, que agora eu ganhei, bal mágico. Aham. Uhum. Olha só, eu tô disso desde a primeira batalha. Aham. Uhum. Com duas derrotas. Você pica. O salve aí pro canal Zica do Bai. Ó, Zica do Bai, que isso? Gente, pode comentar, eu respondo. Tem que comentar, não. Tem três pessoas assistindo. Ó, aqui é o Beyblade, ó. Você já puxa aqui, ó. Já manda... Ai! Piranha. Dá aquele rápido fast gank. Bom mesmo que eu flechei pra não morrer e morri. Lucas também comentou. Foda-se. A Doug. Minha irmã doente. Ó, vou chegar dando pentakill agora, hein. Quem confia digita Garen. Digita Garen. Que dificuldade. Tem um botão na tecla Garen. Com certeza. E a entrou lá. Que isso? Me acertaram uma bolinha de ping-pong. Ifa! Sai! Filha da. Filha da. Que doideira, hein? E mano, tá todo mundo stunando aqui? Qual o procedeste? Ó, vou te matar, hein? Você tá brincando comigo, hein? Bicho nojento. Ai, mano. Vou botar. Amarelinho voltou a transmissão. E mano, vai ficar caindo mesmo? Aqui deu verdinho. Voltou a deck? O que, cara? A live? Tá aqui, live. Não tô conseguindo abrir no meu telefone. Só tem eu assistindo nossa live, tá? Eu não vou assistir porque eu não gosto de você. Eu não vou assistir, não. Tecnicamente eu não estou assistindo. É, você tá aberto. Mano, se tiver internet boa, eu... Se um dia eu tiver internet boa, eu vou fazer live tipo 24 horas por dia. Você é um liveista? Tut, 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 tut. Mano, morreu muito ruim. Ainda vou mandar meu pelo. Que triste. Tem sim, uma pessoa. Nossa, caô que a bala ricocheteia no numa face. Já tá uma latinha aqui no chão. Eu dei um tiro na lata de muito perto, meio que o estilhaço da bala volta. Ouviu o bem? Tribogil. Você eliminou o caralho. Você eliminou o inimigo.
O inimigo eliminou você. A mãe dá um rabo. Coitado. É, mano, tô me ultando, tô me cabrando, tô fazendo tudo comigo. Ixi, tô fazendo nada. A caralha é fraca, nossa. Bem equipado. Faz isso aqui. Mano, você tem que fazer isso, papo reto. Para. Oi? Você tem que parar de fazer isso, papo reto. Ué? Porque incomoda, porra, viu? Eu sei, posso me incomodar mesmo. Ó, quase. Que isso? Eu atirei primeiro, mano. Tomar no cu. E? Filha da puta. Caída de FPS aqui ficou rápida. Que... Fernando tá vendo minha live. Qual foi, Fernando? E Fernando Dan? Me esconde. Tô aqui não. Ninguém tá me vendo, hein? Sabe quantas vitórias eu cheguei? 7 vitórias. Se eu chegasse a 9, ia ser... Olha quanto dinheiro eu tenho, ó. Você é um rico. Seu irmão é vitorioso. Ué, ele é um... É só agora, é só vitória. Ah, tá. Ei, gandonoso. Regão. Já não vamos ser, hein? Que ele falou? Ei, andou no alfa um diabo a quatro aí. Filha da puta. Nice flash, porra. Eita porra, aquele level do bug. Que isso? Que isso, torre? Torre trollou, hein? Solado. Leonardo Mouser. Quem é esse cara? Eu sei. E aí, mano, esse flash aqui só os bons sabem. Aquele flash pra assustar o cara. Altos flash para susto. Você tem que ter a visão do jogo. Do jogo, não de jogo. Bom mesmo que eu tô com a mar. Vou entrar no meio dos 5, vou dar aquele quadra kill. Por que meu boneco parou? Doente. Aí, fala, palma seu doente. É Thiago. Cavalo, emuno, demier. É Thiago, pô. Acho que é Thiago lá, Thiago. Moraes? É. Como é que tá o nome do coisa? Leonardo Mouser, o nome da conta. É do pai dele. É Léo Mouser, caralho. Não sei quem é, não. Esqueceu que eu sou uma pessoa que só fica dentro de casa e não conhece ninguém? Ai, eu vou matar. Foca nessa porra. Socorro, não vou matar mais nada, não.
Gente! Ih, vou fazer as armogre. A live já podia ter voltado. E mano, espera aqui, né? Vai lá comprar essa noite? Vou, daqui a pouco. Calma. Calma aí. Segurar ali, tem uma hora. O Cat comentou o link. Vai lá. Puta! Filha da puta! Gente! Ó, eu sou um curífico. Purificador, caralho. Não tem como mudar essa mira do Warface, não? Ace. Ice, ice, baby. Bom mesmo esse boneco andando. Olha que demora. Saudade de entrar no Facebook enquanto acontece essas coisas. Mano, essa skin da Nive é muito linda. Ninguém podia me presentear. Morreu. Sem dados ali o pessoal não faz nada. Que isso? Tá pra onde? Eita porra! O cara tá pra lá? Vou lá pegar o Garen. Tá logo ali. Vai pra onde? Porra, mano, não consigo nem dar uma machadada. Eu aperto o 4 em vez de apertar o F. Errou, mula. Caramba, agressivo. Vou pegar ela também, filha da puta. Vem cá, vem. E gente, deixa não. Ih, solado. Ia solar um maluco, não solei um maluco. Solado! Cê é louco, parça! Que isso? Mano, olha esse Garen! Esse Garen... Cá, Garen! Não, velho! Ih, eu esqueci que eu sou um boneco de mana! Tem um cara de vida aqui, né? Que eu sou um peguinho. Oba! Ai, meu Deus! Sai daí! Ah, filha da puta! Tô gostando disso não, hein? Vocês estão me focando. Você acha isso bonito? Que isso? Ele tá com o carrinho em mim. Isso que é um filho da puta. Ó, stunou lá na cara do caralho. 3 dias de caminhada. Opa! Hoje não! Hoje cara, não! Cara, ganhei Asval. Asval 30? Asval no BF3 é horrível. Não tem arma. XM8. Você. Sig salve. Partiu pro Penta. Partiu pro Penta. Vamos entrar pro Penta. Ninguém entra na porra da torre pra me dar o Penta. Ah, é o tanque, sou eu. É mesmo, né? Esqueci desses detalhes. Roda, roda, gente, tira. E mano, nossa, é um acerteiro. Virando. Oi, meu amigo. Xanto. Aqui eu venho aqui na live do Leozinho. E você vai ganhar o produto da da Coca-Cola. Da Jequiti.
ou o Tupperware da Top Deck. Ih, talhadinho. Foca a porra toda. Aqui o... O grilo da... GBT. Filha da puta. O Bucky. Sem família. Que isso, meu Deus. Solado pela Nivea. A Nivea chamada Oriana. Ih, mano. Solado. Vitória, mas... Ganhou mais um inscrito, tá com 162. Amém. Continue assim. Fernando meu. Egão da GM. Que porra de flash. Flash dá dano não, rapaz. É Thiago, rapaz. Só que é o pai. Eu já disse. Thiago Mouser, mano. É, isso aí, viu. Cadê? Jogar novamente? Não, vou ter que ir lá comprar cenoura. É a vida. Vou ter que dar o cu rapidinho. Nossa! E eu tenho 3 chaves. Que bonitinho. Vou abrir com um baú ao vivo. Obviamente. Claro, sempre. Vou botar aqui a música da barra só pra abrir o baú. Tô sentindo que vai vir uma carta lendária. Lu. Não acredito. Ganhei a skin do Fizz. A que eu mais quero. Quanto que é pra... Nossa. Ah, skin pra isso. Vou ter que abrir uns 3 baús. Um quarto. Alguém quiser me dar chave aí? Quem tá vendo minha live? Ninguém. Isso. Triste. Você é um de skin. Menino ganhista, ganhador. Ganheiro. Não ganhei. Então, a live vai ficar por aqui. Mais tardinha eu volto. Que eu não tenho que fazer em casa. Eu vou fazer mais live, né? Não? Não é isso, Igor? Tem que fazer a live. Bom mesmo se você me respondesse, filha. Filha! Nem esquentou o PC, tá vendo? Coisa boa. Valeu, valeu.